A escalação de São Bento. São Bento vem a campo. São Bento do técnico Everton e Wallace. Wallace e o Everton. Vem com Gabriel, número 1 no gol. Luiz Felipe, 2. Augusto, Joaquim, 5. Henrique, Rodrigues, 8. 10 é o André Guzmão. 16 é o Nicolas Molina. 39, Nicolas Isaac. 87 é Robson. E o 99 é o Gustavo Forini. O Oeste vem com 1, Andrei, 2, Leonardo, 4, Antony, 5, Vinícius Amorim, Hendrick é o 6, 8, Arthur, 9, Cauã, 10, Nicolas, 11, Pierre, apita o árbitro, a bola vai rolar, o São Bento já ensaia, já o chute de longe, sempre o garotinho, camisa número 8, Henrique, lá pra frente ali o Gabriel, Gustavo Forini, perdeu, foi pro chão, pediu a falta, o juiz não deu, a bola volta pro São Bento. Do lado esquerdo, o drible é bonito, jogada pelo lado esquerdo, essa bola passa muito perto, arranca aplausos ali da torcida, o papai, a mamãe, a titia, a vovó que estão ali na arquibancada do centro de treinamento aqui do Oeste Barueri. Escada. Arthur. Camisa 11 do Barueri, Pierre continua em campo desde o primeiro tempo. Vem o São Bento, é a chance, a batida! Nas mãos do goleiro foi a tentativa do Oliver. Sempre ele dando trabalho ali para as linhas de defesa adversárias. Dizeró. Dizeró que fez um bonito gol olímpico no estádio municipal na rodada 10. Toca Davi Luca, frente. Briga pela posse de bola. O Daniel. Olha só, fez o corte, a batida no travessão. Voltou para o São Bento, vai fazer o gol! Gol! É do São Bento! É do Papi! É o Papi! Papi, Leonardo Papi é o nome dele! Na boa jogada do Azulão! Um balaço ali de fora da área, a bola bateu no travessão, voltou. Eram dois jogadores do São Bento, ficou ali cara a cara com o gol, era só fazer e ele fez. Vai autorizar o árbitro. Quem sabe mais um gol do São Bento. São 16 minutos e meio jogados do primeiro tempo. Bola na área no primeiro pau! Com muito perigo, escanteio. Olha, o goleiro rebateu essa bola, jogou para escanteio. No desespero, ele se agachou. E rebateu para fora do jeito que deu. O menino do S recebeu, mas recebeu já com a bola fora do campo. Sub-11 do Paulista da Federação, cidade de Barueri. 1 a 0 São Bento. Olha, roubou essa bola sem falta, vai bater, defendeu o Cauã! Linda defesa, o S ainda em campo, 2 minutos. 2 minutos de acréscimo. É 25, né? Dois tempos de 25. Vamos chegar já à reta final. Com 12 minutos e meio, tivemos a parada técnica. Apito árbitro. Zerado o cronômetro. Não mais zerado. Olha só, e o S já vem pra cima. Se vira aí, goleiro do São Bento. Vem mais o S. A pressão do S pra tentar um empate nos primeiros segundos de jogo. Que coisa! Deu trabalho ali para o goleiro Gabriel. João Lucas na cobrança, o camisa 3 aqui do Oeste. Vem bola na área do São Bento, o Oeste tenta um empate direto para o gol. Garrou bem o goleirão do São Bento. Kevin. E o Dizeró tenta buscar essa bola, mas muito esticada. É só tiro de meta para o goleiro Andrei. O time reservas do São Bento vai também se aquecendo. Vai pintar mudanças a qualquer momento. André Guzmão para quem? Olha, vai chegar o Dizeró. Defendeu o goleiro. Boa jogada do São Bento. Ali com o Molina, Dizeró.
O Henrique vem para a cobrança. Vai jogar essa bola na área. Ih, falhou ali o zagueiro, mas a bola veio fácil ali pro goleiro Andrei. Henrique, Juan. Molina, do lado esquerdo aqui de Zeró. Ele observa, dá o corte, consegue o cruzamento, no segundo pau de cabeça! Molina pro alto! Mas olha, se não tem o Molina, essa bola ia cair certinho na cabeça ali do Oliver, que estava, acho que, mais bem colocado para colocar essa bola para dentro. E partir para o contra-ataque. Já pediu bola, é agora. A bola do jogo, 27-31. Temos mais 2 minutos ou quase 3 aí pelo juiz. Não sei se ele vai dar mais 1 minuto pelo atendimento. Vem o São Bento, a chance! Soltou o goleiro aí do São... Ah, que pena! Trombou o jogador do São Bento. Molina, junto com o Noah. Não, esse é o Noah. Era o Molina junto com o Robson e acabou! É, o juiz não deu 5 minutos nada não. Foi até 23. Acabou o fim de papo, é vitória do Azulão. Quase! Não fosse o encontrão dos garotos ali de São Bento, o Robson e o Molina, era mais um. Era o segundo para fechar nos segundos finais. Mais uma vitória, assim encaminhando para a classificação. Próxima fase, o São Bento sub-11 está bem na Federação Paulista de Futebol sub-11, rodada 11.